Olá, hoje eu vou estar explicando para vocês a minha skincare com 50 anos, que eu já faço já um bom tempo, mas eu posso estar inspirando alguém que está querendo começar. Vamos lá? Bom, vou pegar agora aqui um negócio para prender o cabelo. Lembrando que esse processo a gente tem que fazer todos os dias, de manhã e à noite. E o primeiro produto que eu uso é para limpar e tonificar. E se você tiver a pele mista igual eu, vou te dar algumas dicas que faz durar mais o produto, tá? Primeiro, eu lavo um pouco, umedeço um pouco o meu rosto. E se a mão tiver um pouco oleosa, lava com outro sabonete que você tem aí. Espuma bem. Enxágua. E aí você pega o produto que vai passar no rosto. Então, olha a quantidade que eu uso aqui, ó. Como se fosse uma pérola. E aí eu deixo sempre a água escorrendo um pouquinho, né? Faço ele espumar bem. E aí você vai passando em movimentos circulares no seu rosto, principalmente onde é mais, você sente que a oleosidade é maior. No caso o meu é aqui, né? Na testa e no nariz. Apesar de que agora nessa fase, né? Na menopausa, ele não tá tão oleoso mais. Mas mesmo assim, é importante a gente estar lavando todos os dias de manhã e antes de dormir. Vamos enxugar agora. Eu deixo a pele úmida ainda para o segundo processo, que é a máscara, que eu uso duas vezes na semana. Só de 5 a 10 minutinhos, é bem rápido, não é aquela máscara que deixa craquelando, então é bem legal. Deixar um pouco úmido ainda. E vamos lá agora que eu vou usar o sérum, tá? Esse sérum aqui, coloco mais ou menos nessa quantidade, é bem pouquinho. Divide em dois dedinhos. E passo onde previne linhas de expressão e onde você não quer ter aquelas ruguinhas. Só espalhar. Pronto! Ai, a pele fica uma delícia! Vamos agora pro último, que é o creme ao contorno dos olhos. Então, eu não passei esse outro aqui ao redor dos olhos. Se você não tiver acostumado a passar creme, eu aconselho você a passar nesse dedinho aqui, ó. Mas eu já tô acostumada, então eu vou passar com esse daqui do meio mesmo. É uma quantidade bem pequenininha. Divide em dois e passa ao redor aqui dos olhos, ó. Começa por aqui, vai pela pálpebra também, né? A pálpebra também é bem interessante a gente prevenir, ele fique caidinho. Eu uso muito aqui também. E principalmente onde você sente que tem aquelas marquinhas de expressão, né? Que te incomoda. Pra mim, eu me incomodo muito aqui. E uma dica que eu mesma criei, né, é um botox natural. Eu pego depois de você espalhar bem o produto, dá umas batidinhas. Se você não tiver prática, você pode usar esse daqui, né, igual eu falei. E depois que você vê que o produto absorveu bem, você vai pegar o seu dedo que você tem menos força e aí você vai dar uns 3 segundos, você conta até 3, ó. 1, 2, 3, conta 3, 3, e aonde você acha que tá aparecendo aquelas linhas? Isso faz com que a circulação da nossa pele melhore e você vai ver isso a longo prazo, que vai valer a pena. Rejuvenescida, com aquele frescor, e aí agora pronta para mais um dia. E foram umas dicas aqui, espero que você tenha gostado. Você não vai voltar.